Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, dropa, hoje eu vou mostrar pra vocês, galera, como que você faz pra raidar com muita segurança, tá? Pra não ter aquele perigo de você perder loot de raid, né, Platinum? Pra você que é iniciante no jogo aí, que tá começando a jogar agora, tá começando a fazer seus primeiros raids do jogo, né, bem? Pra você que não sabe direito ainda como é que raida, né, Platinum? Vive perdendo seus loot. Bom, galera, aqui chegando nessa base, tropa, a primeira coisa que eu percebi, essa aqui é a única parede que tá de ferro, porém, tem uma escada que tá com dano já, como se alguém tivesse colocado bomba, tem uma escada aqui também. Bem, como que eu vou saber aonde que é a entrada da base? Como é que eu vou saber se tem luz na base ou não, Platinovski? Vocês podem olhar aqui em volta, galera, ó, tá tudo de pedra aqui, tá vendo? A fundação tá de pedra, aqui as paredes também tá de pedra, ó, essas paredes deveriam estar de ferro, porque é a parte mais principal da base, só essa parede tá de ferro, só que aqui nesse caso, tem a escada tá com dano. Então eu vou pensar o seguinte... É, ali ou o cara upou pra ferro porque alguém tava raidando, ou o cara upou pra ferro ali pra deixar mais seguro. Por quê, tropa? Porque é o local mais fraco da base. Então o cara upa direto já pra ferro pra poder deixar mais forte a mesma resistência das outras paredes que estão de pedra, tá bom? É, primeira coisa, chegou na base, olha no reporte, copia o nome dos personagens, vem aqui, ó, encontrar amigos. Cadê aqui, ó? Encontrar amigos, aqui embaixo, ó. E aqui naquele negocinho procurar lá embaixo, você vai e cola o nome que você copiou. Aí você vem aperto naquela tipo uma carteirinha que tem ali, ó. E vem aqui, ó, hackear. Pronto. Hackeou, bloqueou o amigo. Hackear não é se denunciar não, tá, pessoal? Hackear é você bloquear o amigo, tá? Não sei porque é assim, eu acho que é tradutor. É o tradutor, né, que traduz errado. Pronto. Aí você vem aqui no report, olha o outro. De novo, a mesma coisa, copia o nome, ó. E pronto. Aqui eu já bloqueei todo mundo que tava no report, tá, galera? Então eu sei que tá todo mundo off. Assim é o jeito que você vai saber se o seu inimigo tá off ou se eles estão online, tá bom? Então sempre quando você for raidar uma base, continuosa, você sempre olha no report. Olhou no report, você sempre bloqueia todo mundo que tá ali no seu report, que é dono da base, pra você saber quando você for raidar se o cara tá online ou tá off. Aí se você quiser raidar online, você espera os caras ficarem online. Se você quer raidar off, você espera os caras ficarem off, aí você corre na base dele raidar, tá bom? No caso aqui eu ia raidar de qualquer forma, se os caras estivessem online ou off, aqui dava pra raidar de qualquer forma, por causa que dá pra raidar pela fundação, né, galera? Então você raida a fundação da base que acabou, galera, não tem mais o que o cara fazer, né? Não é igual parede, você quebra a parede e o cara vai construindo parede de volta. Quem quebrou a fundação, o cara tem que colocar a fundação, tropa. Beleza? Se você não sabe, Platinovski, na fundação de pedra é 40 bomba óleo, tá? Olha, ó, aqui já dá pra ver o loot, ó. O gabinete deve estar bem aqui, ó. Eu deve ter dado certinho no gabinete, galera. Só que eu teria gastado menos bombas se eu fosse raidar pelas portas, né? Só que aqui, como eu falei pra vocês, não tinha como saber se as portas estavam realmente daquele lado lá, né? Porque eu não sei se o cara upou lá por causa que a porta tá daquele lado, ou se o cara upou porque alguém foi raidar, né? Alguém deve ter colocado bomba lá e o cara pegou e upou. Mas se não tivesse com dano na escada, eu teria raidado lá. Beleza? Ah, mano! É por isso que ali o gabinete, falei, ó. Por isso que as bases minhas, galera, eu sempre upo pelo gabinete. O que que tem a ver você upar pelo gabinete a base, Platinovski? Ah, bamba! Upar pelo gabinete quer dizer que você upa todas as paredes que tem na base. Parede, fundação, teto, qualquer coisa. Se você upar pelo gabinete pra pedra, tudo que existe na sua base que tá de madeira vai tudo pra ferro. É, pra pedra, né? E se você upar pelo gabinete pra ferro, tudo que tem de pedra na sua base vai ser tudo upado pra ferro, tá bem? Vai ser tudo upado pra ferro. Então não tem aquele problema, né? Aquele perigo de você esquecer, às vezes, uma parede. Como se você, por exemplo, não raidar pelo não upar pelo gabinete, você vai upar parede por parede. Pode ser que você esqueça uma parede ou outra ali, tá? Às vezes até uma parede importante, né? Que tá por dentro, lá você não vê. E aí você acaba tomando raid fácil, né? Igual aqui, o cara upou tudo por fora da base, só que não upou as fundações. Então dá na mesma. Acabou gastando loot à toa pra upar as paredes da base, né? Aqui tinha três paredes, ó. Adiantou alguma coisa? Não adiantou nada. Deixou a fundação de pedra. Então não adiantou nada, Platinovski. Tomou raid do mesmo jeito. E com apenas 40 bomba óleo e 3 dinamite, né? Acho que tá... Deixa eu virar o gabinete, acho que eu consigo passar. Consegui, beleza. Só que esse cara aqui, aparentemente, acho que eles quitaram, galera. Ou estão entrando no servidor agora também, né? Deve ser alguém iniciante, alguma coisa assim. Opa! É, estão com SMG ainda, ó. Nossa, eu queria achar uma base com bastante titânio, galera. Servidor padrão aqui tá meio complicado de farmar titânio, viu? Servidor padrão, galera. Meu Deus, tem muito tempo já que eu não jogo servidor padrão, galera. Acho que eu vou começar a jogar mais em servidor padrão de novo agora, galera. Tá bem melhor de trocar PVP, essas coisas. O problema é que tem muito boot, né, galera? Servidor padrão tem muito boot, galera. Muito boot mesmo. Boot que eu falo pra vocês, você já sabe o que é, né, pessoal? Que é quem usa data, né? Esses hacks, velho, nojento aí, né? É puro boot, troca. Puro boot.
Servidor padrão é o que mais tem, galera. Pior que o servidor Blood. Vocês acham que o servidor Blood tem muito boot? Vocês têm que entrar no servidor padrão. Vocês vê o tanto de boot que tem, tropa. Mas uma hora vai acabar, galera. Eu tenho esperança que uma hora vai acabar, porque eu mesmo tô mandando centenas de vídeos, galera. Todo santo dia eu mando 5, 6, 7 vídeos pra... lá no e-mail pra eles. Na hora que começar a tomar banho, vai acabar tudo, tropa. Tudo. Os caras tá com 4 ou 5k de hora na conta e tá usando essas bostas desses hack aí, né? Eu não entendo. O cara tem 5 mil horas, 4 mil horas de jogo. Às vezes os caras tem 2k de hora. O cara joga bem no jogo e usa essas bostas, né? E eu não entendo qual que é a necessidade. Será que o cara acha que é tão ruim assim, meu Deus? Deve ser que ele pensa, né? Ah, se eu sou muito boot, eu não consigo jogar. Eu tenho que trapacear, porque senão eu vou ficar morrendo. Eu sou muito ruim, meu Deus. Eu sou um bosta. E eu tô aqui pra confirmar com você, Platinox, que realmente você é um bosta, bem. Por isso que você precisa dessa merda. Beleza? Bom, eu acho que eu quero carinha, galera. Não vou matar ele agora, não, que eu vou fazer uma gracinha com ele um pouquinho. Vou colocar uma cama aqui, tropa. Como tem o cofre liberado, o que eu vou fazer? Apareceu uns caras diferentes no report. Eu não vou sair daqui. Eu não sei se os caras estão aqui esperando eu sair fora da base. Não vou sair pra fora também, né? Pra ver. Vou até transportar o que der aqui, o luxo importante pelo cofre. Aí depois eu volto aqui só pra pegar o resto e ir pra base. Vou dar liberação aqui agora. Vai, galera. Peguei o restinho do luxo da base. Peguei só o cartão roxo que faltava aqui. Já vim, né? Com o cartão roxo. Poder aproveitar e fazer ele aqui na bomba shooter também. Em rádio, né? Acho que o cartão roxo. Aproveitar e já passar ali também, né, galera? Já levei tudo pra base. Demorei bastante pra até conseguir levar o loot, galera. Porque tinha gente aqui no report. Os caras não saíram do report. Aí até que demorou mais ou menos uma hora e pouquinho. Aí os caras saíram, né? Enquanto eu fico aqui esperando, galera, eu sempre logo na outra conta, galera. Eu fico farmando. Deixo a outra conta no farm automático. A outra conta, os caras matou ela lá na bomb shooter, galera. Os caras acho que foi fazer cartão lá de certo com um hack, né? Alguma coisa assim. E viu a conta lá dentro. Aí os caras correu matar. Eu vou dar uma passada daqui a pouco também, ver se eu consigo fazer de novo. Geralmente quando o cara te mata dentro da sala, ele fica dentro da sala também, né? Ou então ele coloca também alguém que fica lá dentro da sala, alguém do clã. Vou fazer uma gracinha com esse cara aqui, galera. Vou deixar ele trancado no quadradinho. Só pra zoar ele mesmo. Eu acho que não vai logar mais não, galera. A bancada tava intermediária ainda. Hoje já é o terceiro, segundo, terceiro dia do servidor, se não me engano. Beleza. Lembrando, Platinosco, hoje é final de semana, né, bem? Sabadão, né, Platinosco? Desejo a vocês, galera, um ótimo final de semana aí. Ah, eu não vou farmar madeira, não. Esqueci do gabinete. E tinha um ali, eu joguei fora. Eu acho que sumiu. Vou matar esse Platinosco mesmo. Cadê? Tem uma flecha aqui, ó. Boa. Terminar de finalizar aí logo. Pronto. Tome. Bom que eu faça a missãozinha também pra pegar as peças diárias. Tem que matar, dar 300 de dano no cara e matar, né? Finalizar. O ruim é quando o cara dá liberação, né, galera? Daí quando você vai, mata o cara, derruba, aí o cara vai dar liberação. Aí você não consegue cumprir a missão ali de finalizar o cara, né? Aí, ó, pronto, consegui. Agora tem a pistolinha também pra resgatar. Aí, galera, tem uma outra base aqui, ó. Tava vindo ali da Bandit Camp. Não tem ninguém no report, então o cara tá online, né, galera? Se o cara não tá no report... Eu não tava skin de ferro, ó. Eu achei que o cara tinha quitado o servidor, tropa. Isso aqui é aquele outro vizinho meu, galera, que eu mostrei pra vocês no primeiro vídeo desse servidor aqui. Ixi, tá de titânio, galera. Meu amigo. Nossa, eu tava de ferro, galera. O cara... Ué, mas aqui tá de steel? Como assim? Ah, galera, não dá pra entender. Tem uma parede só de titânio e a outra de steel? Como assim, meu Deus? Galera, eu vou raidar essa base aqui, tropa. Vou raidar o cara online. Ele tá online. Ele tá aqui no servidor. Olha lá, ó, a parede tá de titânio de um lado e do outro tá de steel. Eu vou raidar essa parede de steel. Olha lá, ó, tá de steel, tropa. Eu vou raidar essa base aqui. Se o cara tá online, vai tomar raid online. Vambora, bem. Bom, galera, vem aqui na bomba shield rapidinho. Vim com os caras que matou minha outra conta e tava aqui morrendo também. Não sei como que eles morreram. Só sei que morreram aqui também. Olha lá. Ah, morreu de fome, galera. Deve ter morrido de fome, certeza, ó. Que o cara tá logado ainda. Quando o personagem morre de fome, galera, porque o cara fica logado, tá? Quando é assim, você tem que fazer o seguinte, galera. Tem que deslogar da conta. Se você ficar online na conta, o seu personagem vai ficar consumindo comida, água, vai ficar com sede, esse tipo de coisa. Aí você acaba morrendo. Ó. Mais uma QBZ. Meu pai, mano. Que tanto de QBZ é esse, gente? Nossa, ó, outro loot aqui. Oxi, AKM, olha isso. Ó, tem três loot aqui dentro, galera. Da minha conta não é nenhum, porque minha conta... Nossa, tropa, olha isso aqui, galera. Capacete e perneira de steel, mano. Meu Deus do céu. Era tudo que eu precisava, galera. Eu achei o peitoral. Na base do raid de ontem. Faltou só o capacete e o peitoral. E a perneira, né? Bom, agora falta a bota também, né, galera? A bota é mais difícil de achar. Geralmente você acha capacete e bota, né? Bom, galera, mas então é isso aí. O vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se inscreve no canal. Amanhã tem raid online, bem. Se inscreve no canal, deixa o seu like. Tamo junto a nós. Valeu e tchau. Obrigado. Fui. Platin.
Deixa o like, Platinum 9, já sabe, né, bem? Se não deixar o like, é macumba, Platinum 9, que o hack vai fazer uma visitinha pro seu gabinete, viu, Platinum 9? Valeu, galera, bom final de semana, fui!